Olá, gente, não, é boa tarde já, né? Eu sou a Elaine, sou desenvolvedora da plataforma Tech. Estou aí nesse mercado já há uns 10 anos, mais ou menos, e tenho variado bastante assim, as tecnologias, os caminhos que tenho seguido. Tenho mestrado também, tenho uma parte acadêmica da minha vida aí também, que tem bastante influência na minha jornada. Então, eu vou trazer um pouquinho desses dois lados, do lado mais de indústria, mais de. Que a gente está mais acostumado aqui a conversar e um pouquinho mais da academia também, da parte da ciência. Eu estou fazendo a propaganda do Rails Girls, eu sempre gosto de ajudar como mentora, eu não sou da organização, mas quem quiser trocar uma ideia depois, fique à vontade também. Aí qual que é a ideia aqui? Discutir sobre os desafios e práticas da revisão de código, né, do code review. Quem aqui faz code review? Ah, tem bastante gente. Essa palestra eu dei no Agile Trends esse ano e era um público bem diferente do que eu estou acostumada. Acho que desenvolvedora só tinha eu e mais umas duas pessoas. A ideia não é falar de código, não é falar muito a fundo sobre como é fazer code review, que tipo de comentário eu coloco ou não, se eu vou analisar algo de performance, mas é trazer o lado mais abstrato, mais alto nível. Aí a gente vai trocando uma ideia aí sobre isso, né? Então, começando pelo básico, só para alinhar aqui, né? O code review é o processo de verificação de um sistema por meio da análise do código-fonte, né? E ele precisa ser realizado por humanos. E de preferência pelo humano que não escreveu aquele código. Então, é você ir lá e realmente ler o seu código. Eu gosto de gatinhos. Como vocês podem ver, né? E qual que é o objetivo por trás de tudo isso, né? A gente achar defeitos, achar bugs. E isso, né, não é, parece algo simples, mas o contexto é muito maior do que isso. E a gente tem vários trabalhos não são tão recentes, são trabalhos bem antigos. Isso vai mudando ao longo do tempo. Mas uma coisa que não muda é a questão da qualidade que é agregada pelo processo ali. Nesse estudo, por exemplo, eles conseguiram falar que conseguiram identificar que 60% dos defeitos, dos bugs, eles eram identificados no processo de revisão do código, né? E por que o processo de revisão ele é importante, né? Quando a gente olha o custo da mudança, conforme a gente vai avançando na etapa de desenvolvimento, esse custo vai ficando maior. Por exemplo, você dá a manutenção para um código, enviar a correção de um bug para um código que já está em produção é muito mais custoso de algo que esteja só no momento das ideias, das discussões, né? E a revisão entra ali, né, entre a etapa de desenvolvimento e testes em algum ambiente de homologação, por exemplo. E quando a gente fala em custo de mudança, a gente está falando também em qualidade de software, a gente está falando em entregas de software com confiabilidade, então, quão seguro esse. Pode vir, João. Tô de olho. A gente está falando em questão de qualidade, quão confiável é o nosso código, quão correto, né, a corretude, a eficiência, a performance, quão manutenível ele está, né, como a gente consegue dar manutenção nesse código e qual é o valor de negócio que ele está entregando, né? E por que é importante a gente falar da questão do quão manutenível é esse código em relação ao valor de negócio que ele entrega? A gente sabe dos ajustes técnicos, a gente sabe que nem sempre as decisões elas estão com a questão de design de arquitetura melhor. A gente tem vários trade-offs ali nessa etapa de desenvolvimento, time to market, coisas assim. E a gente tem que ficar balizando lá. Ah, ok, vou achar a solução perfeita, vou refatorar, achar o design incrível ou eu vou entregar valor para o negócio. São duas coisas que parecem no primeiro momento, ah, ok, é mais rápido eu entregar valor para o negócio, eu tenho que gerar dinheiro, mas se a gente deixa de olhar para a questão da dívida técnica, para a questão da qualidade do software, isso vai acumulando, né, vai gerando essa dívida, e chega um momento que a gente não consegue mais pagar, a gente para de agregar valor para o negócio, para de entregar novas features, porque a gente está corrigindo bug, a gente está refatorando, a gente está tipo, num estado que a gente não consegue mais alterar aquele código de uma maneira saudável, né? Aí quando a gente olha também, ainda dando no contexto da importância do code review, né, não só a qualidade, quando a gente olha os tipos de bugs, os tipos de defeitos que esse processo identifica, ele tem um valor agregado ali que não é só em relação aos defeitos relacionados
o código, a feature que está sendo entregada, o comportamento do software. A gente está olhando também para evolutibilidade. Eu não sei se essa palavra está certa, mas o quanto a gente consegue evoluir esse código ao longo do tempo, né? Então, a gente está olhando ali a longo prazo, né? Pensando até naquela curva anterior, né? A gente tem ali a questão do tempo, né? O quanto você quer que aquele software viva. E como a gente pode fazer code review? A gente vai lá, olha, abre o código e vai julgar o código das pessoas, né? Então, temos algumas ferramentas, né? Citei duas aqui, a questão mais simples, a questão do pair programming, serem duas pessoas desenvolvendo uma feature, trocando ideia o tempo todo. A gente tem o review ali em real time, digamos assim, mas ainda já trabalhei assim full time. É interessante, o foco é demais, assim, eu conseguia focar 100% no meu dia. Só que chegava um momento que a gente estava em tão sintonia que às vezes a gente vinha com a mesma roupa e não percebia, tipo, mesma cor de roupa. Ah, preto, cinza, beleza. Não, de repente vinha duas pessoas de vermelho, duas pessoas de rosa. A gente acaba, claro que tem técnicas para evitar isso, mas tem sempre trade-offs, né? Sempre depende aí do objetivo da empresa, do momento, do time de desenvolvimento. Aí aqui o foco da palestra mais fala sobre os pull requests, ou merge requests, dependendo da ferramenta que você está usando. E é um recurso legal, porque para mim eu vejo o código e eu consigo olhar o contexto daquele código que ele está inserido, né? Eu consigo olhar qual foi a alteração, adicionei uma linha ali. Ah, mas por quê? Para que eu vou usar aquilo? Qual que vai ser o impacto de negócio? Eu consigo usar esse tipo de ferramenta, esse tipo de recurso para adicionar essas informações. E é legal que isso é acessível ao longo do tempo também, né? Que nem a gente estava vendo na palestra anterior, vou conversar ali com o meu eu do futuro, com o meu eu do passado, com os eus do futuro e do passado dos meus colegas também. E isso é bem importante. E tem um recurso interessante, né? Quando a gente olha em organizações de pessoas distribuídas fisicamente, geograficamente e ao longo do tempo, né? Quando a gente tem jornada de trabalho flexível, quando a gente tem trabalho remoto, esse tipo de ferramenta permite interação assíncrona e distribuída. Claro que com todas as boas práticas, a questão de feedbacks, o tempo de resposta, a gente tem sempre muito mais além ali do que simplesmente, isso aqui é melhor, mas para mim é interessante essa característica. Não que as outras sejam ruins também. E aí, basicamente, pensando em pull request, você tem lá um pedido de adição de feature, refatoração. Você descreve lá, tem um título, tem a descrição do que você fez, tem as pessoas que vão revisar, tem labels, eu não dei o assign para mim ali. Mas a gente tem esse contexto maior, né, essa conversa. A gente faz essa revisão por meio de comentários. E as pessoas vão comentando no código, vão comentando na questão da descrição. E a ideia não é entrar muito a fundo. Quem tiver dúvida ou curiosidade, me chama depois para falar sobre isso. Mas o que eu quero trazer, desacoplando isso da ferramenta, né, indo para essa questão do processo, a questão da visibilidade das alterações. A gente consegue dar visibilidade das alterações para outros times, né, quando a gente usa esse tipo de ferramenta. A gente consegue também cuidar do processo de transferência de conhecimento, a partir de mentoria. Eu consigo olhar assim, olha, essa forma como você resolveu não está seguindo o guideline do projeto. Olha, tem essas outras formas aqui, eu tô vendo esse outro problema. Será que você chegou a olhar problemas de N mais 1, performance, coisas assim. Aí a gente entra também, agora entrando um pouquinho, entendemos a motivação, a importância, indo para as boas práticas, né? Primeiro, como a pessoa autora, a pessoa que está escrevendo a alteração, como a gente pode melhorar essa interação, né? A gente tem que se preocupar em colocar um título explicativo, colocar a motivação do negócio, que é bem importante. Se tiver discussões prévias, dá o contexto dessas discussões, listar dúvidas também. Pode ser um processo ali de, eu tenho essa solução, mas não estou muito confortável. Ou, eu preciso tomar essa decisão aqui por uma questão de time to market, tempo que eu preciso entregar essa feature, mas será que vocês estão vendo uma outra solução melhor? Adição de GIFs, screenshots, alterações ajudou bastante, principalmente quando é uma alteração em telas. E se preocupar também com a questão das mensagens de commit, elas precisam ser coerentes com as coisas que estão sendo entregues. Sem ter se preocupar com o código completo, com o código testado, né? A gente está falando de qualidade, processos que visam a qualidade do software. A questão de testes acaba sendo importante.
se preocupar com a questão de alterações pequenas, né? A gente vê alguns prints por aí de, ah, tenho 100 linhas de código, tenho 1.000 comentários, tenho 500 linhas de código, ah, parece bom para mim. Ah, o tamanho importa muito, né? A questão de o quanto tempo você vai investir, a questão da carga cognitiva que você tem que investir naquele review é bem importante. Então, alterações pequenas ajudam bastante. E a questão também do Single Responsibility Principle, puxando ali do Solid, a questão de você ter um PR que faz uma coisa e não que faz trocentos. Ah, não estou refatorando, entregando uma nova feature e excluindo. Ó, excluindo é uma refatoração também. Mas não estou fazendo 1.000 coisas em um único pull request, porque eu estou com preguiça de adicionar, de criar mais pull requests, né? É importante a gente focar nesse lado, assim, pensando, ah, como eu posso ajudar a pessoa que vai revisar. Né, lembre também de chamar as pessoas que podem te ajudar nessa revisão, né? Marque as pessoas que vão revisar. Aplique as alterações necessárias, conforme os comentários que forem surgindo nas discussões. E responda todos os comentários, mesmo aqueles que você não vai aplicar, né? É um processo. A pessoa investiu energia, investiu tempo para revisar. Pode ser que não deu tempo de. Desculpa, coloquei a mão no microfone aqui. Mas pode ser que não deu tempo de aplicar aquela solução, mas de repente pode surgir algum outro PR. Cuide desse processo de feedback, né? E eu, trocando um pouquinho o chapéu, indo para aquele outro lado, eu como pessoa revisora, eu vou ter que me preocupar em validar a parte do código, a parte qualitativa ali, ver se de repente tem algum defeito, algum bug que passou desapercebido, acontece, é bem normal. Se tem alguma outra solução alternativa, se você pode fazer alguma refatoração, se você pode aplicar algum padrão de código. Se aquele código realmente está entregando a funcionalidade em relação ao que o código está sendo, a alteração do código e o valor de negócio proposto, claro que a gente tem outros processos, etapas de avaliação de QA e coisas assim. Mas também pode ser um momento da gente olhar esse tipo de coisa. Lembrar de olhar questões de segurança, analisar impactos de performance, sugerir documentações, documentação necessariamente é código, é comentário, desculpa. De formas de, tipo, ah, por que aquele método foi adicionado, quais são as motivações de uso, quais são os atributos esperados, né? E validar a questão do código-fonte em si, né? Da legibilidade, se tem uma variável que ela pode ter um nome melhor, se você tem, de repente, uma questão da ordem dos métodos. A questão da leitura, quão fácil é entender um código, ele é bem importante, pensando ali a longo prazo. E não esqueça, assim, a gente como pessoa revisora, que é importante a gente deixar comentários explícitos e descritivos. Na agenda, por exemplo, ah, comentei com um emoji, para mim é super claro, né? No caso foi uma alteração do Rails. E aí de repente aí é uma experiência, é simulado, mas foi uma experiência baseada em experiências reais aí. Ah, nossa, recebi um emoji de cortar fora. Nossa, é para cortar fora a minha alteração, meu Deus. Aí no fim era só para pagar o espaço extra que ficou ali no final da linha. Mas aí exigiu interagir com essa pessoa, eu consumi mais tempo do que eu deveria, sendo que ela podia falar, ah, apaga essa linha extra aqui. E um ponto bem importante, né, quando a gente está fazendo code review, a gente está fazendo um feedback sobre o código, não é sobre a pessoa, né? É muito sutil, às vezes a gente acaba passando ali sem querer, depende, claro, do time, do contexto, sempre depende, mas o objetivo é avaliar o código, não as pessoas. E tem que lembrar também que quando a gente faz um review, a gente está ajudando na construção, a gente é parte dessa solução, né? A gente pode não ter dado o commit, mas a gente participou nessa construção de alguma forma. E lembrar também que a gente puder de tirar de ruído, por exemplo, comentários sobre estilos de código, ah, sempre quebra uma linha, não, deixa um espaço depois desse parênteses, alguma coisa assim. Automatize os e-bots, use ferramentas que permitam análise de código, até para não gerar o desconforto de sair comentando em todas as linhas que esse mesmo estilo, esse mesmo problema acontece. Lembrar de quando tem alguma melhoria de design e tem uma entrega importante para ser feita em relação ao valor de negócio, valor técnico, né? Saber separar isso, de saber identificar os momentos que isso pode ser separado ou negociar.
É importante lembrar lá do Single Responsibility Principle, né? Qual é o objetivo dessa entrega? Qual é o objetivo desse PR? Ah, é entregar essa nova feature. Então, não vamos falar de refatoração. Vamos falar disso em outro momento, porque uma coisa pode travar a outra e elas não têm independência, pode não estar tá com a mesma motivação ali, né? E de repente, se tiver lá cheio de comentários, se tiver uma conclusão, tiver muito difícil, né? A gente está falando de comunicação escrita. Não se limite à ferramenta de review, né? A gente tem várias ferramentas aí, lembrando naquele diagrama que a gente fala de tempo e espaço, a gente tem ferramentas que possibilitam essa comunicação em tempo real, né? Como seja a comunicação face a face ali, por exemplo, por videoconferência, por online, né? Ou face a face mesmo, presencialmente, marca uma reunião, vai lá, discute. Às vezes uma coisa que ia levar lá 2 dias para discutir se resolve em 15 minutos, porque a pessoa vai te perguntar uma coisa ao mesmo tempo, vocês vão chegar numa coisa e falar, ah, ok, entendi, faz sentido, depois a gente refatora. Já aconteceu isso comigo, de repente um PR estava super difícil, uma reunião de 15, um bate-papo informal de 15 minutos resolveu. Mas não esqueça também de documentar as decisões que foram feitas offline, né, fora da ferramenta. Primeiro, para lembrar que a gente está falando de uma ferramenta que traz awareness, né, traz um alinhamento de times, principalmente times grandes. E também a gente está falando de histórico. De repente, eu não lembro qual era o contexto que aquela feature foi inserida. Aí, resgatar qual era o pull request é uma forma interessante de se obter isso, né? E aí, indo para um contexto maior ainda, né? Eu como organização, eu como uma pessoa que trabalha para uma empresa, né? O que essa empresa pode fazer para melhorar essa interação, né? Definir critérios para, por exemplo, o número mínimo de aprovações, 2, 3 pessoas. Ah, quando uma feature for grande, peça aprovação do arquiteto, da pessoa que cuida da arquitetura ali, alguma coisa assim. Formaliza essas recomendações, ajuda o onboarding de pessoas novas, porque nem sempre a gente vai ter um time disponível para tutorar alguém, né? Ou mesmo para tirar alguma dúvida. A gente vai perdendo essa informação ao longo do tempo. Quando ela começa a entrar no campo de subjetividade ali, da minha memória, pode rolar um desalinhamento maior. É importante formalizar isso, criar guidelines, e não só sobre questões técnicas, mas questões comportamentais, né? Porque a gente está falando de comunicação, a gente está falando de comunicação escrita, a gente está falando também de comunicação verbal e não verbal, né? Quando a gente tem reuniões, tem discussões, planejamentos. Tem a feature mesmo entregue, né? A gente tem usuários, tem pessoas ali que vão utilizar aquele software. E aí, a gente falando de pessoas, a gente está falando também do fator social. E a gente pega o GitHub, é uma ferramenta, não vou falar rede social, mas poderia ser algo próximo disso. E olhando a questão de open source, a questão de como as comunidades interagem via essa ferramenta, esse artigo ele trouxe alguns insights interessantes, assim, como tentando de falar assim, qual é a chance de um pull request ser aprovado, né, um PR. Ele fala, tem um fator técnico, se tiver os testes inclusos no PR, tem 17% de chance de ser maior, de mais chance de ser aceito. Mas tem um fator social também, se a pessoa que criou o pull request segue a pessoa que mantém esse projeto, ela tem quase 200% de chance do PR ser aceito. Então tem um peso ali a conexão. Claro que tem a questão de quão por dentro você está do projeto. Não acompanhei muito, não li a fundo para entender se eram pessoas que trabalhavam juntas, se tinha uma ligação forte, ou era simplesmente o fato da pessoa estar seguindo ali a pessoa que mantinha esse projeto. Mas é considerável, quase 200% ali de chance. Aí, por outro lado, também, quando a gente está falando de open source, a gente está falando de PRs com muitos comentários. Quando chove comentário, a chance do PR ser rejeitado é muito maior, né? O fator social. Aí, lembrando do fator social, a gente entra em zonas que a gente pode não ter muita clareza, muita visibilidade, né? Ali é um exemplo de buracos que não estão demarcados, né? Você está andando e de repente caiu. E aí, quando a gente tenta traduzir isso para o contexto de software, a gente pode ir para a questão de comportamentos tóxicos. Ah, o que que é isso, né? Tóxico é algo ruim. Por exemplo, comentários assim, eu fiz uma alteração, a pessoa mandou um emojizinho lá de nojo, né? Nossa, que vontade de vomitar olhando o seu código. Podia ser pior? Com certeza, né? Ela podia estar vomitando de fato. Mas ainda assim é uma coisa que causa um sentimento e normalmente atinge a pessoa direto. Não estou falando o que esse comentário me ajuda em relação ao código, à qualidade da entrega, à questão da manutenabilidade do meu código. Não, é um texto simplesmente direto à pessoa.
E aí são esses comportamentos tóxicos. Claro que ali foi bem claro, eu espero. São comportamentos que normalmente eles impedem inovações de ideias. Por exemplo, ah, eu abri um pull request para refazer uma refatoração, achei interessante, fiz no meu tempo livre. De repente a pessoa fala: não, você não vai fazer isso aqui quem manda sou eu, ou aqui a gente não faz isso, né? Dá aquela ideia de que ah, todo mundo pensa assim, você é a pessoa diferente. E são comportamentos que eles normalmente promovem a cultura da não comunicação, né? Eu não, nossa, não me sinto confortável de falar com tal pessoa. Ah, não me sinto confortável de discutir esse assunto porque só aquela pessoa toma conta disso. E aí, de repente, a gente tem pessoas que são centralizadoras dessas informações. Ah, vai fazer uma alteração? Ah, fala com fulano. Ah, vai fazer sobre isso? Não, mas tem que chamar a ciclano ali pra vir. E isso, essa centralização, né, ela acaba colocando o seu projeto e o negócio em risco também. Né? Se a gente não tem essa distribuição do conhecimento, de repente, se essa pessoa sair, se acontecer qualquer outra coisa com essa pessoa, seu negócio vai falir por causa de uma centralização de informação, sendo que a gente tem ferramentas que visam colaboração. E é importante também lembrar que a comunicação ela pode ser agressiva, né? O tóxico, aquela questão da agressiva, pode ser verbal, não verbal, escrita. De repente, um levantar de sobrancelha já mostra um julgamento ali que já te inibe de falar, pode acontecer também. Aí tem linkzinhos espalhados em todos os lugares, fiquem à vontade aí para ver os exemplos. Aí eu trouxe algumas frases assim, tipo, ah, de repente um emoji não é algo tão óbvio, mas frases às vezes traz aquele sentimento, né? Tipo, ah, já aconteceu comigo. Como assim você não sabe isso, né? Dependendo, você é uma pessoa que está ali há muito tempo, ou acabou de chegar. Tipo, nossa, mas é minha culpa eu não saber? É culpa da empresa que não teve a distribuição da informação? É culpa da cultura? Né? Qual que é a carga cognitiva? Qual o impacto emocional disso, né? De repente eu vou me sentir mal de trabalhar naquele lugar. Né? Comentários assim são bem agressivos. E aí, outros comentários assim, ah, como vocês deixaram você entrar aqui, né? Você não fez processo seletivo, não? Alguma coisa assim, são coisas pesadas, mas acontecem. Vou ter que te explicar de novo. Nossa, essa já ouvi. É meio sutil. Parece assim, ah, não, nossa, eu não absorvi o conhecimento quando você me explicou uma vez. Não, a gente, que nem a Jess estava falando, a gente tem formas diferentes de absorver essas informações. Tem o tempo, tem contexto. Pelo menos no meu caso de onboarding, de novos projetos, chove informação. Eu só consegui pegar, sei lá, 10% disso. De repente, quando eu vou revisitar, surge a dúvida, apesar de ter tido contato, né? É difícil. É muito fácil jogar a culpa na pessoa, ao invés de promover um ambiente que esse tipo de coisa seja ok perguntar, seja ok você ter acesso à informação, né? Qual que é o problema por trás de tudo isso, né? Ah, porque provavelmente pessoas estão centralizando a informação, isso não está sendo distribuído como um time. Né? E quando a gente fala da questão sentimental, né, o impacto de comentários negativos, temos estudos que falam sobre isso, inclusive é um estudo do Google, que fala comentários em tom negativo eles tendem a ser menos úteis. Né? Se uma pessoa fala assim, comenta tem aquele emoji lá da pessoinha com náuseas, não me agrega no código, não sei como seguir dali, como eu vou melhorar como profissional, como eu vou melhorar em relação à qualidade do código, né? Então, como a gente pode reverter isso, né? Faça reviews como seres humanos, lembre-se que são pessoas que estão por trás do código. A gente faz código de pessoas para pessoas, né? Não estamos fazendo. A gente esquece que existe uma pessoa por trás da máquina que está ali exibindo aquele trecho de código. Esses links são bem legais, eles trazem vários aspectos sobre isso. Aí um desses pontos é o Ask Don't Tell, né? Ah, pergunte, não diga, não mande a pessoa falar. Meio ok, é só perguntar, né? É um pouquinho abstrato demais. Daí você vai lá assim e fala: testes não são importantes para você? Pergunta sarcástica, né? Com julgamento pessoal ali, fala assim: nossa, então você não aprendeu o teste e entrou, né? Então. Não, de repente a pessoa esqueceu de comitar o arquivo, ou de repente era uma POC, estava em progresso ainda a alteração, não queria só o feedback. Aí você destruiu toda a comunicação que poderia ter ali, toda a construção que poderiam ter juntos, né? Lembrando que quem revisa também constrói o software junto. Aí recebe de repente lá um request change, né? Esse PR não pode ser mergeado. Tá bom, ok, essa opinião, mas
tem alguma coisa que posso fazer para ele que seja mergeado? É só um comando, eu vou aceitar ou não, né? Também não agrega muito. Ou então algo, né, pergunte, por que você não criou uma nova classe? Aí já tem um julgamento, assim, tipo, como você não pensou nisso antes? Fala assim, ah, você não é tão bom quanto parece, né? Tem todo um contexto ali. Aí, de repente, a pessoa não criou porque não era o momento, ou tinha um contexto maior, ia ter uma outra alteração. A gente está vendo aquele recortezinho, né? A gente está vendo só um pedacinho do problema. E a gente esquece de olhar para fora do código, esquece de olhar para o contexto da pessoa. Né? Então, como a gente consegue comentar de maneira mais construtiva? O que você acha sobre extrair essa. Opa! Extrair essa lógica para uma classe, né? A gente está assumindo que a pessoa. Acredito que vai melhorar a legibilidade e reduzir a complexidade, né? Estou dando a minha motivação, eu tenho um embasamento ali, e é só uma sugestão, não estou te obrigando a extrair, é um processo de discussão, de colaboração. Né? E aí lembrando que às vezes a pessoa já pensou nisso, né? E ela tem às vezes um motivo muito mais forte para não fazer e a gente não está a par disso, né? Então não sei se você já analisou isso, mas será que não vale a pena criar uma nova classe para esse caso, né? Um tanto de sugestão sem a suposição é um ponto bem importante. E tem vários outros exemplos. Eu não calculei muito bem o tempo aqui, mas a ideia é falar assim que quando a gente fala de software, a gente está falando sobre cultura, e cultura também é sobre pessoas, né? Como as pessoas estão interagindo, como elas estão construindo soluções, estão construindo um ambiente em que elas trabalham. E a gente tem a nossa parte, né? É sempre uma troca, não é uma coisa que alguém impôs para mim, eu tô ali no processo de contribuição também. E a forma de a gente melhorar, né, a questão de ter mais empatia, olhar para o lado dos outros. Olhe para a diversidade do seu time, olhe sobre. Como, né, porque quando a gente é muito parecido, a gente acaba pensando sempre as mesmas coisas e a gente acaba não olhando para outras soluções. Por isso que a gente faz revisão de código de outras pessoas, né, porque quando a gente está imerso naquele contexto, a gente fica cego. A gente não tem a. A gente, não, a gente deixa de pensar em outras coisas, né, a gente se fecha ali naquele buraco. Então, é importante ter pessoas olhando, tipo, feedback do code review, mas é importante isso num contexto maior ainda, né, de como você está construindo o seu time. E a questão a diversidade, ela ajuda a estimular a questão da empatia também, né? E também pode ajudar a reduzir esses comportamentos tóxicos, né? Às vezes a gente tem lá a panelinha que tem aquele comportamento, a gente traz pessoas diferentes e a gente acaba, primeiro, tendo. Às vezes a gente faz os comentários tóxicos e não percebe também. Aí, quando a gente tem pessoas diferentes, a gente consegue ter esse feedback, né? Importante quando a gente fala de diversidade, né? Que não só por uma questão de inovação, porque a gente tem pessoas pensando diferente, então a gente tem uma gama maior de soluções. A gente tem impacto também no lucro. A questão de diversidade de gênero, diversidade cultural e étnica, elas aumentam a chance de você obter resultados acima da média do mercado, em um estudo da McKinsey. E aí a gente falando assim, algo além do código, né, não só para o meu time, então olhando para o ambiente, qual o contexto. É importante a questão dos fatores não técnicos, né? A questão de pressão, sobrecarga de atividades, a experiência não só como profissional, mas como a experiência, né, em relação ao negócio, o contexto do negócio. São coisas que impactam bastante o processo de code review, impactam bastante o processo de qualidade do software, impacta bastante também as entregas em si, né? Como que eu vou pensar em soluções melhores? E todos esses fatores, eles impactam diretamente no que eu estou entregando naquele momento, entregando ao longo do tempo, né? Estou falando em qualidade ao longo do tempo também. E o impacto não é só na comunicação, não é só na funcionalidade do código, mas também é na impacto na questão do código escrito, né? A gente está melhorando. Quando a gente tem pessoas com contextos diferentes, a gente vai conseguir criar códigos mais legíveis, porque a gente vai ter uma discussão melhor de outras formas de interpretação. A gente vai ter esse feedback por esse lado também, né? Porque o código escrito, ele é uma forma de comunicação também. Eu não trouxe exemplos de código. Mas, por exemplo, se eu colocar uma variável lá, ela não vai dizer nada. Se alguém vai lá e falar, ah, isso aqui é o total, ah, beleza. Então, você já vai diminuindo a carga cognitiva, o tempo para você entender aquele código, de levar lá uma semana para entender um código que às vezes poderia ser melhor escrito e ser resolvido em questão de horas. E quando a gente fala que o código escrito é uma forma de comunicação entre pessoas, a gente está falando lá de um pensamento bem mais antigo, né, de 1992, Donald Knuth é o
um dos caras que ganhou o equivalente ao Nobel da Computação, é o prêmio do Turing Awards, se não me engano. E ele é a pessoa que inventou análise de algoritmo, aquele notação Big O e coisas assim. E uma pessoa tão matemática, né, falando, ah, ok, vamos nos concentrar, a máquina ela vai entender meu código independente da forma como ele estiver escrito, né? Vamos nos concentrar em tentar explicar, fazer o código ele ser claro, ele explicar as coisas para seres humanos, não para máquinas, né? Explicar o que a máquina deveria fazer para mim, né? E aí deixar aberto, não sei se tem tempo para perguntas, mas olha assim, ah, como que está a qualidade do software no seu dia a dia, né? Olhando não só o código, olhando não só o processo de review, olhando para mais além, uma questão até além do tempo. E nas minhas referências, eu li algumas referências, por exemplo, nos papers da Microsoft, do Google, tem a questão de refatoração, né, olhando para a qualidade do código também, alguns livros de refactoring. A questão de comunicação, o Radical Candor tem um processo bem interessante de feedbacks, de como você trazer esses pontos, né, que não é um skill forte que eu tenho ali, eu acabei me baseando bastante. Comunicação não violenta também, então trazer essa consciência sobre as coisas que às vezes a gente não enxerga, é um livro bem legal, questão de cultura, questão de vieses. Ainda mais por uma questão de times, aquela questão lá de comportamentos tóxicos, pessoas centralizadoras, não comunicação, tem livros bem interessantes sobre isso. Esse aqui é interessante também sobre essa parte de comunicação, quer dizer, código é sobre comunicação. Fizeram um estudo com eletrodos, eu não lembro que era MRI, mas é ressonância magnética, né? E ele fazia assim, ah, conforme a pessoa ia ser sênior, o cérebro era estimulado em lugares diferentes. Quando eu estava falando de comunicação presencial, era de um lado. Quando eu estava falando de código, estimulava o outro lado do cérebro, aquela coisa de lado mais analítico, lado mais criativo. Aí, de repente, quando a pessoa ia virar sênior, ela estava se comunicando melhor, ela tinha mais responsabilidade sobre o time, isso acabava se cruzando. Então, um código melhor, ele tinha grande impacto, era muito relacionado com a parte da comunicação, com bem a pessoa se comunicava. E claro que era um estudo com um grupo pequeno, era só para trazer esses insights, mas para mim, olhando esse ponto, faz muito sentido. Eles ainda estão em desenvolvimento, é um paper razoavelmente recente para o tipo de experimento que eles estão fazendo. E aí eu trouxe outras referências de blog posts sobre guidelines para fazer review, para criar pull requests, para olhar em relação à qualidade de software, questão de comunicação. A questão que, ok, nem sempre eu preciso fazer code review ou de repente, né, é sempre saber analisar o contexto e analisar os trade-offs, questão da cultura, questão de até mesmo a parte de open source ali. E falando em cultura e pessoas, eu adoro essa foto que é sobre a comunidade do Rails Girls para a gente trazer mais mulheres para a área de tecnologia. Eu não sou uma das organizadoras, mas eu sempre estou ali como suporte e eu gosto muito dessa iniciativa. E é isso, gente. Muito obrigada. Tem tempo para pergunta? Diga. Por coincidência, acho que semana passada eu estava vendo uma thread no Twitter, o pessoal compartilhando os critérios que eles usam para dar uma aprovação do request. Então, aí varia de contexto. Aí eu queria saber se hoje, no seu time atual, qual é o tamanho desse time e quais os critérios que vocês usam para considerar aprovado. É que depende muito do que a gente fala time, né? A gente falando de squads, a gente tem, de repente, serviços que são compartilhados. Em alguns times que eu trabalhei, o time era razoavelmente pequeno, tipo, a minha squad tinha, sei lá, 4 devs. Em alguns momentos isso achava muito, mas pro contexto do cliente que eu tava era grande. Os critérios tinham o mínimo. Ah, primeiro, a pessoa que desenvolveu não pode simplesmente mergear sem approve. Precisava, tinha algumas pessoas que eram tipo mentores, tipo fazer o processo de ser o guardião da arquitetura, alguma coisa assim. Então, tinha um peso maior a aprovação dessas pessoas.
Mas dependia muito da feature. Se fosse uma feature que saia reescrevendo o core da aplicação, o máximo de pessoas que dessem feedback sobre isso era melhor. Aí não tinha muito um número mínimo. Não, acho que talvez 2, 3 pessoas dessas mais chaves. Coisas muito pequenas, eu alterei um texto de e-mail, às vezes mais uma pessoa do meu time já era suficiente. No artigo do Google, eles falam que há uma pessoa, no time que eles estão, que é um time mais maduro, fala assim, às vezes o approve de uma pessoa é suficiente, e só que eram alterações muito pequenas, assim, eles tentam reduzir ao máximo e dar o contexto sobre isso, né? No artigo da Microsoft, acho que tinha um pouquinho mais destrinchado isso, a questão de como era a organização dos times para refletir esse processo, né? E na talk da Roberta também é bem interessante, não sei se vocês já assistiram essa parte do Stack Overflow, que tudo que a gente acha de boas práticas, eles adotam, tipo, como a gente às vezes adota como dogma, né? Tipo, precisa ter teste, precisa ter isso. E aquela traz uma visão mais diferente sobre isso. Fala assim, não, a gente precisa entregar valor, a gente precisa acompanhar isso e se adaptando. A questão de ser adaptável e estar aberto para essas mudanças é bem interessante. Teve até uma discussão no Twitter sobre isso. Mas não, acho que depende muito, assim, não lembro. A gente sempre responde depende, né, João? Mas... Não, mas deu tempo. É isso aí. Mais alguma? Você comentava sobre dois pontos que eu acho que influencia muito. É a questão de você ser uma mulher no ambiente, em TI, de repente comentando e feedback. Em especial na parte, tipo, por exemplo, eu deixei de comentar várias vezes no código dos outros porque eu achava que por eu ser mulher, eu ia, sei lá, não ia levar meu comentário a sério, meu feedback a sério, e isso não ia evoluir. Que você falasse um pouco a respeito disso, como é que foi a sua experiência. Eu queria também que você falasse um pouco da questão do inglês-português. Porque eu entendo que quando a gente está num ambiente que a gente está numa empresa, que essa empresa, ela, a gente está falando de código, a gente está falando um monte de gente no mundo inteiro codando também, todo mundo acaba escrevendo as coisas em inglês, só que a gente está no contexto Brasil, a empresa está no Brasil, e como é que é essa questão da linguagem, tipo, é isso. Tá. Questão do fato de eu ser mulher. Se vocês olharem, é que eu não coloquei minha fotinha de programa aos 6 anos, não é brincadeira. É que tinha uma fotinho com a máquina de escrever ali. Eu sempre tive essa questão de, eu quero ir para a área de tecnologia, gostava muito, tinha muita curiosidade de saber como o computador funcionava, tudo. Não tive suporte, vim de um contexto assim que fui ter meu computador aos 18 anos e internet aos 19, talvez. Então, acesso, existia a informação, mas eu não tinha o acesso fácil. Um pouquinho de... Fui fazer faculdade, fiz em computação, mas aprendi a programar na época que eu já estava trabalhando, então... A faculdade não influenciou muito nesse aspecto. Aí tem uma jornada, assim, eu mudei em vários lugares de contexto, de tecnologia, já fui front, já fui back-end, já programei em Java, já programei em PHP, Ruby e agora Elixir. Então eu era sempre júnior por causa dessa mudança de contexto. Daí quando eu comecei a ser mais sênior e ir para um lado de discutir coisas mais de alto nível, né? Não só puxar card e codar, mas participar de discussões de arquitetura, tive a dificuldade do inglês no primeiro momento, porque as pessoas pareciam mais agressivas. Depois eu fui entender que era, às vezes, uma falta de habilidade no idioma. De, ok, você é mais direto, mas o mais direto era um pouco tóxico ou muito tóxico. Aí quando eu ia falar com a pessoa era super de boa e me ajudava e fazia um pé, acontecia. Eu tinha receio de comentar porque eu não sabia se a minha decisão ali ia... Se eu ia ter alguma influência ou não, se eu estava certo ou não. Por eu vir desse lado da academia, eu sempre fico me questionando, da academia ciência, né? Me questionando, ok, eu realmente sei aquele assunto, eu acho que eu sei, e por isso minha visão ali para o mundo está enviesada. Às vezes a discussão para mim interna é muito mais por esse lado. Ainda tenho receio de comentar, por mais que eu faça talk sobre code review. É legal que os materiais me ajudam a dar um direcionamento. Hoje em dia, eu já me sinto mais confortável sobre isso. Então, você perguntou a questão do idioma. O idioma pesava. E era um peso não só por eu ser mulher, mas por
não tenho domínio tão grande do inglês, mas as pessoas que também estavam conversando comigo não tinham, esse chaveamento de idioma dificultava também. Então, aquela questão da máquina ali, né? A pessoa esquecer que tem outras pessoas por trás do código. Quando eu falava que a pessoa era de boa. A questão de medo de comentar, tinha medo. Aí, só que o que mais doeu pra mim foi quando eu comecei a ser sênior. Os comentários, eles deixaram de ser uma coisa virtual do código, que tornaram-se realidade. De tipo, estar discutindo arquitetura. Não, as pessoas estarem discutindo arquitetura numa lousa ali, tipo, todo o meu time só tinha... Eu tava de fora. Aí eu chegar, de repente, puxar um assunto assim, as pessoas fisicamente desviarem de mim, assim. Tem vários casos aí, não vou entrar em detalhes, quem quiser, tiver curiosidade, mas começou, tipo, trouxeram vários questionamentos até pra tipo, avaliar a questão da minha... O que é ser sênior, o que não é, né? Tenho essa talk foi mais no nível de pessoas, mas tem outra talk também que é mais sobre Solid, sobre CodeSmell, sobre refatoração. E a partir de palestrar me ajudou a ter noção, assim, não, eu realmente sei as pessoas que não estão sendo legais comigo e indo para esse lado do ambiente, né? Num, tipo, o problema é muito maior do que só ser a empresa, ser só o código, ser só o conhecimento, né? São muitas barreiras ali que a gente tem que quebrar e fazer as outras pessoas enxergarem que essas barreiras existem, né? Que o Marcelo lá da Petec fala, os privilégios eles são invisíveis, a gente não vê que a gente é privilegiado, né? Mas acho que é isso, eu respondi, ficou... Obrigada. Você tinha uma pergunta. Mas relacionando aquela parte do fator social que você falou, mais assim, no nosso dia a dia mesmo. Teve um amigo uma vez que virou pra mim e falou, cara, eu vou abrir um PR aqui, eu tenho certeza que a galera vai comentar, e ele é júnior, né? E ele falou, e teve um PR desse daqui recentemente, tipo, a mesma coisa, só que foi um sênior que abriu, você falou. Só que, e lá passou, foi aprovado e tal, só que o meu por eu ser júnior, ele deu tanto de comentário e tal. E aí foi batata, ele abriu o PR, apareceu lá os comentários, você já passou por alguma coisa nesse sentido? Assim? Já vi PR aprovado, mergeado, com bug. E foi porque a pessoa falou assim, não, eu vou aprovar aqui, tipo... Daí você olhando a linha do código, olhando além do que o pull request, porque ele só deixou a diferença, né? Se você olha além, tinha um bug e a pessoa não olhou, ela aprovou. Não, você não erra. Eu vou aprovar aqui. Né? E por isso que é importante essa questão do quão autocrítico a gente está nos momentos, quanto que a gente traz essas reflexões, né? Eu tenho esse viés do lado do processo de método científico, né? Quando a gente vai afirmar alguma coisa, não, mas isso vale para todas as casas, você provou mesmo? Né? Naquele caso também de avaliar também, né, o código de uma pessoa, né? Dependendo da bagagem que a pessoa tem, tipo, aquele código tentando... As pessoas erram, né? Mas com relação a isso, assim, né? O fator social mesmo, tipo assim, às vezes ele tá muito ali... Não é um negócio claro, né? Por isso que é importante também a questão da organização da empresa, né? Ela interferir nesse processo de alguma forma. Tipo, não posso, tenho que ter approve de uma pessoa fora do meu time, eu tenho que ter approve de uma pessoa que tenha mais contexto do negócio. Ter esses mecanismos, essas regras claras de como evitar esses vieses, né? Já vivi. Diga. Acho que também do lado oposto, quando uma pessoa mais júnior pega para revisar o request de outra pessoa e vai olhar o código e fica meio, cara, eu sou júnior, eu nem sei direito o que está acontecendo, como é que eu vou revisar o negócio de um sênior? Ele não erra. Eu acho que o lado inverso também é meio complicado, tipo, quando uma pessoa mais júnior vai revisar o código de alguém que tecnicamente sabe mais. E rola aquela insegurança de, tipo, eu tô revisando certo, eu tô comentando as coisas certas, e se eu comentar que eu não entendi, a pessoa vai me julgar porque eu tô fazendo perguntas sobre o código de outra pessoa. Uhum. Eu já passei por esses dilemas, eu já passei num contexto de dois tipos de ambiente, um ambiente em que as pessoas iam me julgar mesmo e iam oprimir meus comentários, e falou assim, não, se você não sabe, não comenta, alguma coisa assim. Até outro de, ok, vamos...
ir mais a fundo lá, lembrar da questão do ganho ao longo do tempo, não entender um código hoje, que eu já estou com, né, tipo, eu já tô com viés do entendimento, se eu colocar A ou colocar total ali, o nome da variável, eu vou entender. E uma pessoa que está vindo de um contexto fora, está trazendo todos esses questionamentos, esse ambiente que falou assim, ah, ok, se você não está entendendo, é um sinal de que estou com problema de legibilidade de alguma forma. Ou mesmo esse processo de mentoria, né? Deixar claro que a gente está em um processo colaborativo de troca de informação, seja porque a pessoa júnior está querendo saber mais coisas, mas ela também tem coisas a agregar, né? Lembrando que legibilidade importa. E indo para o outro lado também, que as pessoas que estão há mais tempo ali, elas vão errar também, né? Não é simplesmente, virei um bot e bots não erram, né? Acho que é isso. Tem mais alguma pergunta? Dá tempo de mais alguma?